novamente de vitória da conquista. Passando aqui o anel viário. O anel viário oeste, para o oeste. Na subida não dá quarta. Não aceitou a quarta. Eu não consigo pegar aqui uma visão que tem do meu lado esquerdo aqui. Eu acho que não dá não. Tchau, troquei tudo agora, mas isso é algo assim. Valeu!